Fiat Toro 2023 e mais uma novidade que você encontra com exclusividade aqui na Auto330. Essa picape é uma versão mais simples, com apenas o rack traseiro. E nós temos aqui disponível o rack de teto original da Mopar, modelo mais completo, que conta com as longarinas também. Esse rack, que além dessa versão com rack traseiro menor, pode ser instalado nas versões sem rack traseiro nenhum. Mostrando aí todo o acabamento da Mopar. Importante ressaltar que, como é um produto de fato original Mopar, ele é instalado nos pontos originais e muda totalmente a estética do veículo. Olha a diferença do rack mais completo com longarina da Mopar. Além do mais, é totalmente funcional. Você tem a opção de utilizar o black light ali atrás e pode utilizar também travessas para carregar peso em cima do seu hack. Mais uma novidade aqui da Auto 330. Auto 330 acessórios: tudo para sua Fit touro, tudo para sua picape, tudo para o seu veículo.